Jornalismo da Paraíba na sua essência, com isenção, transparência, independência e compromisso com a verdade. Você acompanha no Jornal Imparcial. Entrevistas, debates, esportes, área policial. E a participação do ouvinte pelo telefone. Jornal Imparcial. Os dois lados da notícia. A apresentação de Heleno Lima e Chupa Cabra. Nos bastidores da política. Jornal Imparcial. Heleno Lima. Olá, muito boa tarde, meus queridos ouvintes que estão ligados no som potente da 590 kHz, Rádio Cidade, Rádio Serrana M de Araruna, a primeira da faixa. Um abraço para você que está nos acompanhando também pela fanpage no Facebook HelenoLima.com e também pela fanpage Diário PB. E pelo perfil Heleno Lima no Facebook. A você que nos acompanha também através da Rádio Forroreando de Campina Grande. Rádio Forroreando. E por falar em forrorear, meu amigo, hoje é véspera de São João, dia 23 de junho. Se tudo estivesse normal, hoje era o dia de muita fogueira. Comida de milho, sim. Porque por onde eu passo aqui nas esquinas de Campina, meu amigo, o povo tá fazendo filho. Eu agora passei ali na... Vou até fazer a propaganda. Na Casa da Pamonha, ali na... Na rua principal do Presidente Médici, né? Que fica aqui na zona sul de Campina. Que é a rua Senador José Cavalcante Arruda. Lotado, meu amigo. Fila pro pessoal comprar... É comida de milho. E muita gente que já pela manhã, nas esquinas aqui em Campina Grande, comprando milho à vontade. Então comida de milho com certeza vai ter. E vai ter forró. Só que o forró é em casa, né? Hoje o cara liga lá a TV e começa a curtir aí, porque tem as lives, né? Pra ajudar... As pessoas a não estarem se aglomerando. Agora não façam aí um forró na sua casa chamando todo mundo, não, gente. Faça com o pessoal selecionado já da sua convivência, tá bom? E não adianta nada se você começa a trazer todo mundo. Claro que as pessoas gostam de abrir as portas, receber todo mundo, mas agora por causa de pandemia, eu estive conversando com um industrial ontem. É ali, lá no Parque Calçadista, em Botocongó. É o dono da Havaí Calçados. Eu estive lá, a gente foi buscar uns produtos lá para a loja da Dona Lili, que fica ali no Presidente Médici. E ele conversando comigo, ele perguntou, e aí, já se vacinou? Eu falei, não, ainda não. E o senhor disse, já tomei as duas doses. Aí começamos a conversar e ele disse que uma parente dele... Alguém disse assim, vou aí na sua casa. Aí disse assim, ah, para vir aqui em casa tem que fazer o teste da Covid. Aí ela disse, tá certo, vou fazer o teste. Aí fez o teste. Aí disse assim, ó, deu negativo, tô tranquila. Aí ela disse, sim, agora faça das suas duas crianças. Rapaz, quando fizeram o teste nas crianças, pois não é que tava com coronavírus? As crianças com o coronavírus... Porque criança, gente, não apresenta muito assintomático, como tem adultos também que não apresentam. Aí, olha só, tá vendo? Nem a mãe das crianças sabiam que elas estavam com Covid. Ficaram sabendo porque a outra disse, faça o teste, ela fez, mandou e disse, pronto, já tô bom, já tô boa, pode ver aí. Aí ela disse, sim, agora faça das crianças também. E foi feito nos meninos e deu positivo. Então, olha só, se ela não tem mandado fazer. Então, vocês tomem cuidado para receber as pessoas nas suas casas. Eu sei que é meio paranoico isso, né? Mas é o momento. É o momento que nós estamos vivendo. Entendeu? Porque tem gente que pega, como esse senhor mesmo falou para mim, ele disse que pegou no começo de forma fraca, né? Graças a Deus. Mas tem gente, meu amigo, que pega e morre rápido.
Aí ele disse, ele falou pra mim: rapaz, eu ainda tô com sequelas. Eu perguntei: o senhor foi internado? Disse: não precisou não, mas eu ainda fiquei com sequelas. Ele disse: meu fôlego diminuiu, eu acordo de noite com a garganta seca, parece que eu comi sal. E eu não era assim antes dessa Covid-19, mas agora eu estou. Então, meus amigos, aí ele disse que ela vai atacando, como ele fuma, ele falou para mim que é fumante, disse que ela vai atacando todos os organismos fracos que nós temos. A Covid só vai naquele local, meu amigo, que é mais fraco da gente. É uma comorbidade que a gente tem, ela já ataca lá direto. Então, muito cuidado, viu? Muito cuidado. Tá aí o São João, as pessoas estão se divertindo, mas tem que selecionar com quem você vai estar. Não é porque você gosta mais de fulano ou menos de Beltrano. É porque nós estamos correndo muito risco. A vacinação, quando avançar, se Deus permitir, talvez em dezembro as coisas já estejam mais maleáveis, né, para o Natal. Mas muito cuidado, porque essa Covid-19, ela é perigosa. E agora a Covid, eu estava vendo um estudo, hoje pela manhã, a gente fazendo reportagens aí para o helenolima.com, e analisando um estudo que, por exemplo, as pessoas que estão se vacinando, no começo era só os idosos, né? Os idosos sofrendo com a Covid-19, matando todo mundo e internando, as pessoas se internando. Caiu no começo da pandemia, a internação era mais de 60% dos idosos. Agora caiu para 34%. Por quê? Porque os idosos estão se vacinando. Aí agora essa turma entre 40 e 50 anos é a turma que mais está morrendo. Entendeu por quê? Porque ainda não tomou a vacina. Agora que em alguns locais está começando a tomar vacina de 50 anos. Então esse grupo está... E é um grupo que anda muito, porque precisa mais, tem que trabalhar, fazer uma coisa ou outra. Esse grupo é o que mais está morrendo, entre 40 e 50 anos. Então é preciso essa vacinação avançar bastante e também manter os cuidados, continuar mantendo os cuidados, porque só tomar a vacina ajuda muito, mas nós não podemos baixar a guarda até que essa pandemia esteja sob controle. E também, que já é um ponto pacífico entre as autoridades, é que nós vamos ter que tomar vacina todos os anos, vacina contra a Covid, igual a gente toma da gripe, né? A gente não, eu ainda não estou na faixa etária, mas muitas pessoas tomam. Agora, da Covid, sim, todo mundo vai ter que tomar, vai ser uma vacinação anual. Então é preciso muito cuidado, porque depois dessa pandemia as coisas vão mudar, viu, gente? Até nosso hábito, a gente às vezes vai caminhando, aí vai num canto, no outro, pega um, come, não lava as mãos, que é cultural mesmo, é normal da gente, né? Uma pessoa ou outra que faz isso, mas a imensa maioria, a gente não tem esse cuidado. Agora a gente vai ter. Até a máscara, né? Até a máscara a gente vai ser obrigado a usar também, essa máscara. Deixa eu ouvir aqui o nosso amigo Júnior. Ele quer falar aqui lá do Rio Grande do Norte. Pois não, Júnior, boa tarde. Alô, Júnior? Não viu, não. Ele ligou aqui, mas não conseguiu falar, não. Hoje eu atendi ele porque eu salvei para que ele falasse aqui, mas não deu para ele falar. Então, meus amigos, vamos prestar atenção, tá bom, gente? Vamos prestar atenção, porque a Covid-19, ela agora vai fazer parte do nosso... Deixa eu ver se ele fala dessa vez. Alô, Júnior? Alô, boa tarde, Helen Lima. Isso, meu amigo, tá falando de onde? Como é o nome do acampamento aí?
Assentamento aqui, Areias Compridas, município de Campo Redondo, meu amigo, Rio Grande do Norte. Exatamente, manda as novas, meu amigo, fica à vontade. Boa tarde aí pra você, Helena, boa tarde aí pra Bruno Mix, né, tá aí na rádio aí mais você. Exatamente, Bruno Mix tá pegando um segredo aqui com o Chupacabra. E abraçar todos os ouvintes aí da Rádio Serrana, que acompanham vocês aqui pela Rádio Serrana, que chega com... Aqui tem uma potência muito grande aqui no Rio Grande do Norte, viu, Rádio Serrana? Ô, oh, rapaz, coisa boa. Muito obrigado aí. Espalha aí a novidade, viu, meu amigo? É verdade, Helena. Eu quero convidar você pra vir fazer uma visita aqui no município aqui da região de Trairi, sabe? Sim. Aqui tem vários municípios. Tem Coronéis aqui, é o próximo aqui onde eu moro. Tem Jaçanã, Santa Cruz. Eu já fui em Jaçanã várias vezes, que eu trabalhava em Cuité, então eu fui... Jaçanã, Coronel Ezequiel, Santa Cruz, quando tinha aquele evento de moto bem potente aí. Era o Santa Cruz Motofest, né? Exatamente. Então eu já conheço, aí qualquer hora dessa eu vou fazer uma visita aí de novo. Aí tem Campo Redondo, Laje Pintada, Tangará, tudo próximo aqui, sabe? Sei. É bom você ir fazer uma visita aqui, né, pra saber como é que tá a administração dos prefeitos aqui. É bom mesmo, como é que tá por aí? Os prefeitos estão fazendo muita raiva? Rapaz, tem uns que tá trabalhando, tem outros que não tá, né? E assim vai. É, normal, é igual aqui na Paraíba mesmo. É verdade, Helena. E amanhã o presidente tá aqui no Rio Grande do Norte, o Bolsonaro, né? O Bozo. Eita, rapaz, o Rio Grande do Norte. Ele foi um dia desse aí que até a Amazã fez uma festa aí, né? Disse, foi. Chamou ele de presidente forte. É, oi. Ele pode fazer de tudo, mas ele não ganha, não. Que vai ganhar, se Deus quiser, Lula. Se Deus quiser. Não é possível que esse Bozo ganhe de novo. Se ele ganhar, eu vou me mudar. Vou morar lá na... Como é que chama aquele país que tem aquele baixinho que só vive soltando bomba, rapaz? É Coreia do Norte. Sim, é Coreia do Norte. Tem uma coisa, Helena. Se ele ganhar novamente, acaba com o Brasil. Acaba de uma vez mesmo, viu? Acaba. Não tem jeito, não. Ô, presidente ruim danado. É, Helena. Pois, mano, tomar muito espaço no seu programa. Eu quero agradecer a você aí. E agradecer a todos os ouvintes aí da Rádio Serrana. Sempre quando eu quiser, eu posso participar ao vivo aí, né, do seu programa? Pode, meu irmão. Fica à vontade aí, viu? Você é que... Valeu. Eu quero abraçar também os amigos da Rádio Serrana, meu amigo Carlos Suzuki, Nilson Santos, Ednardo Reinaldo. São umas pessoas muito legais. Vamos lá na Rádio Serrana também. Só é fera. Só tem fera na Rádio Serrana, viu, meu amigo? É verdade, meu amigo. É uma rádio que tem audiência muito grande, viu, meu amigo Helen Lima, aqui no Rio Grande do Norte, essa Rádio Serrana. Ô, graças a Deus. Isso é importante. A gente tá entrando aí com os nossos irmãos potiguares. Foi muito bom você entrar nessa cadeia de rádio, né, com a Rádio Serrana, que ela entra muito bem aqui no Rio Grande do Norte. Ô, rapaz, muito obrigado, Júnior. Um abraço pra vocês aí do assentamento. É, Helena? Sim. Tendo que você apresentar esse programa aí na Rádio Cidade de Esperança, que eu acompanhava você e aquele outro, como é o nome dele? Boca de Brás, Ailton Araújo. Ailton Araújo, era. Desde a Rádio, era a Rádio Cidade, a gente começou em 2014. Ela saiu do ar, foi, Helena? Saiu do ar, tem um problema lá, mas vai voltar. Quando ela voltar, a gente joga a cadeia de novo, com o Serrana e Rádio Cidade. Tá, Deus certo, quiser. Um abraço aí pra você e pra todos os ouvintes aí da Rádio Serrana, viu? Valeu, Júnior, um abraço pra você. Valeu, meu amigo, um abraço. Valeu, um abraço e todos vocês aí de Campo Redondo, essa galera aí da região do Trairi, né, que eu conheci bastante, Jaçanã eu ia direto ali, bem pertinho de Nova Floresta, 2 quilômetros, né, e eu ia direto lá, e Coronel Ezequiel também, fui algumas vezes, Santa Cruz, então me sinto muito bem ali por aquela região, e vou atender aí o convite do meu amigo para fazer uma visita também, conhecer aí, saber como é que está a gestão, como estão as gestões dos prefeitos aí na região também, porque agora nós estamos numa rádio interestadual, né? Não é só Paraíba e Rio Grande do Norte, porque nós temos muita audiência no Rio Grande do Norte e os irmãos potiguares merecem também saber as novidades do seu estado, né? Então, Bolsonaro no Rio Grande do Norte, ninguém merece. Ainda bem que ele não veio aqui para Paraíba de novo, né? Se ele vier,
Aí... Essa mazela sai, essa mazela sai, o inimigo cai por terra. É, essa mazela é danada mesmo. Essa mazela sai, só em nome de Jesus vai expulsando Satanás. Essa meu carro. Eita, chupa a cabra, cola no Bozo amanhã, hein? Usa máscara, danado, porque o Bozo não usa máscara não, é complicado. Usa máscara aí pra saber das novidades. É, e a Fátima Bezerra, que é a governadora do Rio Grande do Norte, a Fátima Bezerra não deve estar muito satisfeita não com a visita do Bozo. Será que o Bozo vai se encontrar com ela? Porque ela é do PT, né? Fátima Bezerra, que é paraibana, lá de Nova Palmeira. Nova Palmeira, um abraço aí pro povo de Nova Palmeira, mas fez aí sua vida toda aí no Rio Grande do Norte. Onde é persistente, viu? Foi várias vezes candidato a prefeito de Natal, não ganhou, mas perseverou e hoje é governadora. Foi senadora, tem uma carreira bem solidificada, a Fátima Bezerra, no Rio Grande do Norte. Olha a hora! São 2:16. 2:16. Daqui a pouco, às 15h, tem ele, Carlos Suzuki. E a hora do chorão, só brega. E tome brega, né, Suzucão? Cabra bom. Hoje tem Campinense e Souza, viu? 16h, Souza e Campinense lá no estádio... no Marizão, Campinense... empatou com o Souza domingo pela manhã, 0-0. Sagrou-se campeão paraibano pela 21ª vez. E hoje entra em campo novamente às 16h contra o Souza, lá no Marizão. Desta vez pela 3ª rodada do grupo A3 do Campeonato Brasileiro da Série D. O Campinense está no G4, é o segundo colocado, né, com um jogo a menos. O primeiro colocado é o ABC, de Natal, o Clube do Povo. O ABC, se bem que lá em Natal eu sou o Mecão, né? A equipe do ABC acabou vencendo o clássico, bateu o América por 3-2, está com 100% de aproveitamento. ABC que na Copa do Brasil vai pegar o Flamengo. Saiu ontem o sorteio e o ABC vai pegar o Flamengo. Então hoje, 16h, Campinense e Souza. Campinense tem 4 pontos, fruto de um empate com o Calcaia em 3-3, vitória contra o América 3-0 no Amigão, com transmissão ao vivo aqui pela Serrana. Você curtiu a narração vibrante do garotinho Zé da Galera. E o Souza estreou vencendo o Atlético do Ceará por 2-1, lá no Marizão. Depois foi até Natal, estava com a cabeça aí no Campeonato Paraibano. Chegou lá, o ABC pegou o Dinossauro lá no Frasqueirão e meteu 4-0. Aí agora, daqui a pouco, às 16h, Campinense, Souza e Campinense. Souza e Campinense que já jogaram 2 vezes esse ano lá no Marizão. E ninguém balançou as redes, tá? Na hora, seus artilheiros, de vocês acordarem. Vamos falar, Bruno, sobre o São João da Minha Terra. É esse o São João da Minha Terra, lá em Soledade. Tem o banner aí, porque Soledade hoje começa os festejos juninos de forma online. A Prefeitura Municipal de Soledade está promovendo... É esse o São João da Minha Terra de forma online pelo Facebook da Gestão Municipal de Soledade e também pelo YouTube da TV Nordestina, o canal da TV Nordestina no YouTube. Hoje começa a partir das 20h, muita festa lá em Soledade. É esse o São João da Minha Terra com Michael do Acordeon, Divone do Acordeon e Forró da Hora e Shot da Elite. Forró para todos os gostos lá em Soledade. O prefeito Geraldo Moura Ramos disse que neste momento decidiu fazer o São João para levar alegria ao povo
que estão nas suas casas e vão curtir os festejos juninos e também valorizando e dando oportunidade aos artistas locais. Vocês sabem que com essa pandemia, meu amigo, a cultura aqui no Brasil já não é muito prestigiada. A verdade é essa. Quem faz cultura e esporte aqui na Paraíba, meu amigo, sofre, viu? Sofre demais, porque eles acham que quem faz cultura é vagabundo, quando na verdade não é. Nós somos cultura, a cultura representa as nossas vontades, os nossos desejos, os nossos modos de agir, mas infelizmente a cultura aqui no Brasil é tratada como segundo plano, segundo, terceiro. Pode ver que quando um artista vai promover um jogo, vai buscar patrocínio, quase ninguém patrocina, e quando o outro patrocina, acha que está fazendo um favor, dando uma contribuição, uma ajuda. Então, já sofre em tempos normais o cara que faz cultura no Brasil. E nessa pandemia aí, meu amigo, foi que acabou de vez. A cultura sofreu um baque muito grande. Vai levar muito tempo para a cultura tentar se recuperar, viu? Eu vejo aqui em Campina Grande muitos circos, cara. Tá lá os circos, não pode ter os eventos, né? O pessoal do circo pedindo nos sinais de trânsito, pedindo às entidades para ajudar com feira, com algumas coisas. Lamentavelmente, o povo do circo está sofrendo barbaridade. E a cultura, de forma em geral, está sofrendo. Então, o prefeito Geraldo Moura decidindo aí fazer esse o São João da Minha Terra de forma online, para manter a tradição, manter a cultura viva e dar oportunidade aos artistas locais. Então, hoje, a partir das 8 horas da noite, nós vamos ter Michael do Acordeon, Divone do Acordeon e Forró da Hora e Shot da Elite. Esse evento você pode encontrar na página da Prefeitura Municipal de Soledade, que é Gestão Municipal, e também no canal da TV Nordestina no YouTube. Hoje, 23 de junho, o São João da Minha Terra de forma remota, lá na cidade de Soledade. Vamos também ter festa lá em Juazeirinho, que faz a lei divisa com Soledade. Hoje, o São João, que está sendo da mesma forma, feita de forma remota, começou no dia 13, teve evento no dia 13 e hoje, dia 23, vai ter hoje, dia 13, dia 12, aliás, que foi o dia dos namorados, véspera de Santo Antônio, e aí nós tivemos esse evento, essa live, um palco bem bonito montado lá em Juazeirinho para que os artistas possam se apresentar. E hoje nós vamos ter Genildo e Ginaldo a partir das 8 horas da noite. Vamos ter também, Junto e Misturado, Grupo Vezes 3, Janaína Lene, e vamos ter os causos que vão ser contados aí pelo Janduí, pelo João Manuel e o José Manuel e pelo Lucenildo. Artistas de casa, artistas da terra, que vão fazer bonito, levando alegria também para as residências, para os lares na cidade de Juazeirinho. A prefeita Ana Virgínia é uma das grandes entusiastas desse evento, promovendo aí o São João em casa. Então hoje temos Genildo e Ginaldo, essa grande dupla, e Junto e Misturado, Grupo Vezes 3, Janaína Lene, e os causos com Janduí, João Manuel, José Manuel e Lucenildo. Começa hoje às 8 horas da noite, grande festa para os juazeirenses curtirem à vontade, se divertirem em casa, uma promoção da Prefeitura
municipal. E, meu amigo Bruno, aproveita aí, vamos logo falar aqui sobre o pagamento que a Prefeitura Municipal de Juazeirinho fez. A prefeita pagou o mês de junho de forma antecipada para que aos funcionários, para que todos tenham dinheiro no bolso e possam curtir aí bem tranquilo o São João em casa. E também pagou ainda metade do 13º salário. Pois é, a prefeita Ana Virgínia colocando aí dinheiro na economia da cidade, promovendo a economia local e as pessoas com dinheiro no bolso, curtindo aí. Então, a prefeita Ana Virgínia, da cidade de Juazeirinho, aproveitou aí e fez o pagamento do mês de junho hoje, dinheiro na conta dos funcionários da prefeitura, e também aproveitou e pagou metade do 13º salário, para que todo mundo curta aí bem à vontade o São João em casa, com o bolso cheio, os funcionários, claro, e o comércio aquecido, que vai, com certeza, grande parte desse dinheiro a turma gasta lá na cidade de Juazeirinho. São exatamente, cadê a hora, meu amigo? 2:26. 14:26. Exatamente! Que meu carro? Eita, Chupacaba. Chupacaba disse que tá com um relógio novo. Só alegria, viu? Diz que tá certo aí. Bateu até os segundos. A Maria Zita! Maria Zita está lá em Juazeirinho, disse, valeu, amigo. Valeu, Maria Zita, você vai curtir aí esse forrozinho hoje, aí na sua telona, com Genildo e Ginaldo, junto e misturado, e toda a galera que vai fazer essa festa aí no São João em casa, em Juazeirinho. Meu amigo Ataíde, Ataíde Alves está lá em São Paulo, ele está dizendo, fogo na bomba, meu garoto. Isso era um código, né, Ataíde, que a gente usava em São Paulo. Eu morei 12 anos em São Paulo, né, de 94 a 2006, e a Ataíde morava lá também, ele é aqui de Tenório, mas a gente ficava tudo junto e misturado lá. Valeu, Ataíde, um abraço. O Valceni de Jesus está dizendo TV Mix. Aê, Valceni, mora aqui em Campina Grande, é peixe do meu amigo Bruno Mix. Gente boa demais. Valeu, um abração. A Thaíde está dizendo, por isso você não falou mais em meu nome. Por que, Thaíde? A Thaíde é Bolsonaro de morrer, rapaz. Thaíde, deixa desse vício, rapaz. Tu não tá vendo que o Bolso está acabando com o nosso país, cara? Pelo amor de Deus. Vamos fazer que nem o Fernando Henrique disse. Todo mundo de mãos dadas apoiando aí o nosso querido Lula, que aí sim sabe trabalhar, sabe o caminho das pedras, Ataíde. 2:28. Olha só, caririzeiro é o paciente 1.200 a ser recuperado da Covid-19 no Hospital de Clínicas de Campina Grande. Meu amigo, cada alta hospitalar de pacientes curados da Covid-19 no Hospital de Clínicas durante o período de pandemia tem sido comemorada com muita felicidade entre os colaboradores e pacientes. Ontem, a comemoração foi ainda mais intensa, já que a alta de número 1.200 foi registrada nesta unidade hospitalar. A marca foi alcançada com a liberação para ir para casa de 11 pacientes dos leitos clínicos de enfermaria. Também foi registrada a alta da UTI de 2 pacientes. Abre aspas, é uma maravilha. Muito bom saber que venci essa luta difícil, porque é uma luta pesada. A doença é perigosa e hoje eu venci. O atendimento foi fantástico, desde o faxineiro ao médico. Ninguém deixa nada a desejar. Agradeço de coração a equipe por tudo. Desde que eu entrei aqui, eu sou tratado como da família. Ninguém aqui me tratou como um estranho, fecha a evidencia José Roberto, de 53 anos, natural da cidade de Livramento. O Hospital de Clínicas conta com 725 colaboradores,
dispõe ainda de uma equipe multidisciplinar composta por profissionais de diversas áreas que atuam na linha de frente da pandemia, sempre de forma humanizada. Abre aspas. Para nós é um momento de felicidade e muita superação, muita batalha. É gratificante ver o resultado que o Hospital de Clínicas tem alcançado, fecha aspas, disse Dr. Johnny Bezerra, diretor-geral do Hospital de Clínicas aqui de Campina Grande. Olha a hora certa, são 2h30. 2h30, você está acompanhando o Jornal Imparcial. Se você está ligado conosco aqui na Paraíba ou no Rio Grande do Norte, através do Dion da 590 kHz da Rádio Cidade, sai pela primeira vez, saiba que todos os dias estamos aqui com o Jornal Imparcial de 2 às 3 da tarde, de segunda a sexta-feira, de 2 às 3 da tarde, Heleno Lima, Chupacabra, Bruno Mix, Carlos Suzuki e toda essa nossa equipe que leva informação precisa, informação verdadeira até você. E no sábado, de 11 da manhã a 1 da tarde, o Rádio Debate, também através da Rádio Serrana M de Araruna e, claro, a nossa fanpage no Facebook, helenolima.com, e o portal helenolima.com, que também transmite em tempo real o Jornal Imparcial, os dois lados da notícia. Você pode participar, mande mensagem para o 99120-2248. Mensagem de texto, áudios gravados de no máximo 30 segundos. Anote aí, 99120-2248. Vamos aqui, inclusive, dar uma olhada em quem está conosco participando através do nosso WhatsApp, 99120-2248. Abraçar aqui nosso amigo Hernandes Gouveia, está nos acompanhando aqui em Campina Grande. Hernandes, que tem todos os sábados, grande jornalista, né? O nosso querido amigo Hernandes Gouveia, grande jornalista, que todos os sábados está aqui na 590 kHz, apresentando o Paraíba em Debate. Sábado, aliás, todo domingo, Paraíba em Debate, com Hernandes Gouveia, a partir das 11 horas até 1 da tarde. Valeu, Hernandes Gouveia, cabra bom! Um abraço especial também para o nosso amigo Hamilton, que é jornalista, está nos acompanhando aqui, mandando um alô para todos que estão ligados. Ele está aqui também em Campina Grande, lá no bairro do Catolé. Um forte abraço, agradecendo de coração também ao nosso amigo Alex, que está lá em Olivetes. Olha só o que foi que o Alex botou aqui, rapaz. Meu Deus do céu. Ele botou assim, ó. Uma foto, uma montagem com aquele bandido que está sendo procurado, o Lázaro, né? Aí ele está dizendo que está... essa foto é uma montagem, não acredito não, é porque estão querendo manchar a imagem do Lázaro mais ainda. Meu Deus do céu, Bolsonaro agarrado com o Lázaro, claro que é uma montagem. Também já fizeram isso com Lula. Colocaram uma montagem do Lázaro com o Lula, esse bandido aí de altíssima periculosidade, que já matou muitas pessoas, e está essa caçada contra ele, né? Espero que seja encontrado. Meu amigo Renildo Otávio está lá em Uberaba, ele é aqui de Juazeirinho, né? Mas está lá em Uberaba, Minas Gerais, trabalhando lá num caminhão daqueles que coloca concreto, né, para fazer aquelas obras. E ele está mandando um alô, disse que está trabalhando e está nos acompanhando através do helenolima.com no Facebook. Valeu, Renildo, aquele abraço. Vanlex Galdino, olha só a montagem que o Vanlex também mandou aqui. Pessoal, está circulando essa imagem de Lázaro abraçado com Bolsonaro. Trata-se de uma montagem para prejudicar ainda mais a imagem de Lázaro. Não acreditem.
Não, não é do Bolsonaro. É os eleitores tirando onda, né? É complicado. Valeu, Alex. Um abraço para você. Muito obrigado. Quero agradecer aqui também ao nosso amigo Matheus Placa. Está lá no Alto Branco, em Campina Grande, nos acompanhando. O Magnaldo, mototaxista, ele é lá de Juazeirinho, mas mora aqui em Campina Grande, no Aloysio Campos. Está nos acompanhando aqui também, dizendo que vai dar Fluminense campeão da Copa do Brasil. Um abraço para você, meu amigo. Vá participando. Joel, grande Joel, está lá em Pocinhas, ele é motorista de ambulância. Está nos acompanhando. Meu amigo Lelo Cavalcante, grande jornalista, está lá em Pedras de Fogo. O Robson está aqui em Campinas, ele trabalha na Coteminas. A minha amiga Ohana, lá da SECOM, Secretaria de Comunicação do Estado, também ligada conosco. Abraçar aqui o Cláudio Pedreiro, está lá no sítio São Tomé, em São Sebastião do Lagoa de Roça. Alô, Edileuza! Está lá em Pocinhos, no sítio Caiçara. Essa não nos abandona. E o meu amigo Expedito Salustiano, grande Expedito, está em Juazeirinho, no Alto da Bela Vista. Ele tem um rádio grande. Rapaz, a Serrana pega lá, que é uma maravilha, meu amigo. Parece que você está em Araruna mesmo, acompanhando. Então, um abraço aí para meu amigo Expedito Salustiano, Dona Graça, que é a sua irmã, seu filho Edilson e toda essa turma boa, viu? Abraçar aqui a presidente da Câmara Municipal de Juazeirinho, Nilda de Cícero. É a primeira mulher a assumir o comando da Câmara Municipal de Juazeirinho em 64 anos de emancipação política. Grande presidente, ela está desenvolvendo um ótimo trabalho. Por falar em presidente de Câmara, meu amigo Leno Garcia, presidente da Câmara Municipal de Soledade, esse sim, esse trabalha muito também. Valeu, Leno Garcia. O Jânio, abraçar meu amigo Jânio, disse que a sua família mora lá em Genipapo, em Puxinanã. O Lula, alô, meu amigo Lula, grande Lula, que é lá de Riachão do Bacamarte, é oficial de justiça, trabalha aqui em Campina, mora aqui em Campina, é 13 anos sofredor. Valeu, Lula! Dale, Lula! Pois é, meu amigo, aí você vê aí como as coisas caminham, né? Muita gente nos acompanhando. E o meu amigo Carlos Siqueira também, tá, não esqueça, viu, Alan, que o meu show é dia 25, é esse o São João da minha terra, lá em Soledade, com esse grande cantor Manuel Siqueira, no próximo dia 25, ou seja, depois de amanhã, com muita festa. Esse aqui sabe das coisas, viu? O Manuel Siqueira. Vá participando, viu, gente? Tem muita mensagem aqui. É o 991-20-2248. Vá participando, porque aqui quem manda é você. São 2:38. 2:38. Vá mandando aí a sua mensagem. Queremos saber onde você está. Mande aqui para o 991-20-2248. Ou então você pode participar. Você pode participar também pelo nosso Facebook. Daqui a pouco eu dou uma geral aqui no Facebook. Vamos falar aqui desse projeto, Bruno. Projeto Caminhos das Ararunas promove a oficina de sinalização turística na cidade de Araruna. Pois é, Cássio Suzuki, nesse dia nós estamos chegando aí, viu, meu amigo? Eu e o velhinho Hernandes Gouveia vamos mandar umas voltinhas por aí e queremos bater um papo com você, viu, meu amigo? A coordenação do projeto Caminhos das Ararunas promoveu entre os dias 19 e 20 uma oficina de sinalização turística em áreas naturais no município de Araruna. A ação contou com a parceria da Secretaria Municipal de Turismo e voluntários e reuniu estudantes do curso de turismo da Rede Estadual de Educação, condutores, profissionais da área e lideranças de comunidades rurais. A ideia é capacitar um grupo de pessoas para a sinalização da trilha regional,
cadastrada na Rede Brasileira de Trilhas de Longo Curso. Os encontros foram ministrados pelo geógrafo e especialista em gestão ambiental, Rogério Ferreira. A primeira parte da oficina abordou a teoria da sinalização em corredores ecológicos, onde foram apresentados os modelos e cores das setas, técnicas de marcação e locais apropriados para a sinalização. A segunda etapa ocorreu no Cânion da Serra Verde, um dos principais cartões postais de Araruna. Os participantes observaram e puderam ter a experiência da marcação de setas informativas, além de que receberam orientações sobre boas práticas em atividades turísticas na natureza. Coordenador da trilha Caminhos das Ararunas, Ricardo Câmara. O evento foi o primeiro passo para a consolidação de um projeto que trará inúmeros benefícios ao município. Abre aspas, a sinalização é um fator indispensável para a formatação dessas trilhas de longo curso. Demos um passo determinante para a implantação da trilha que conectará diversas áreas de preservação e estimulará o desenvolvimento das comunidades locais por meio do turismo. Fecha aspa. A expectativa é que a trilha regional seja inaugurada no próximo dia 10 de julho, data em que se comemora os 145 anos de emancipação política de Araruna, com a inserção do município na Rede Brasileira de Trilhas de Longo Curso. Araruna se torna o primeiro município da Paraíba e um dos primeiros do Nordeste a fazer parte da rede. São 2:42. Abraçar o povão amigo de Tacima. Essa turma boa aí de Tacima que sempre está nos acompanhando. Muito obrigado. Um abraço aí para Leandra. Um abraço para toda essa galera boa ligada conosco na cidade de Tacima, essa cidade maravilhosa, essa cidade linda. O povão de Riachão também, o povão de Riachão que sempre se liga conosco através da Rádio Serrana AM de Araruna 590, a primeira da faixa. Muito obrigado. Queremos agradecer aqui o carinho da grande, honrosa e crescente audiência. Obrigado aí a você que está ligado conosco na cidade de Barra de Santa Rosa. O pessoal que se liga conosco na cidade de Barra de Santa Rosa. Algodão de Jandaíra. Algodão de Jandaíra, essa cidade maravilhosa. Alô, Remígio! Povão de Remígio, ligado aí conosco, acompanhando o nosso jornal imparcial no Brejo. A turma boa lá de Arara, um forte abraço para essa galera boa de Areia, Lagoa Nova, Esperança. Muita coisa boa, a gente agradece demais, viu? Eu quero falar agora aqui já, eu vou falar, Bruno, sobre o Garantia Safra. O Garantia Safra lá da cidade do Damião, porque, segundo as informações aqui que nós recebemos, a prefeita Simone Azevedo, né, conseguiu aí, com parcerias, né, para recuperar a perda do Garantia Safra, né, que é referente ao ano de aos anos de 2019-2020, que é a safra, né? Na verdade é um ano só, mas é usado dessa forma, 2019-2020, né? Porque muitas cidades da região, como Barra de Santa Rosa, Sossego, Cuité, Nova Floresta, Cubati, esses municípios ficaram de fora da relação de pagamento do programa, e o próprio município do Damião também. Mas aí, junto ao Ministério da Agricultura, foi feito esse trabalho pelo município do Damião, que atendeu aí aos critérios exigidos e voltou a fazer parte da lista do pagamento do Garantia Safra.
Então, o valor injetado em Damião é de aproximadamente R$ 335.750. Isso é uma boa verba para o pessoal do município. Eu não sei por quê, porque vários municípios do Cariri, do Curimataú, do Sertão, ficaram de fora. Juazeirinho, Soledade, São Vicente do Seridó, Santo André, Assunção, Tenório, Juque do Seridó. Esses são os municípios que eu convivo, né? Com o pessoal, e eles me contam. E esses outros municípios aqui também que eu acabei de citar. Barra de Santa Rosa, Sossego, Damião também. Aí foi que a prefeita Simone Azevedo conseguiu reverter. Não sei como ela conseguiu, mas é uma ótima para o município, né? Porque R$ 335 mil para os agricultores sofridos, né? Como são os agricultores paraibanos e principalmente dessas nossas regiões, Curimataú, Seridó, Cariri, Sertão, que chove pouco, e essas pessoas aí lá do Damião vão conseguir. Eu estava conversando com o prefeito de Soledade, Geraldo Moura, e ele me falou que está aí se reunindo com esses municípios ali do entorno, como Soledade, São Vicente do Seridó, Juazeirinho e Santo André. Esses quatro municípios aí estão, os secretários de agricultura estão se reunindo para tentar, junto ao Ministério da Agricultura, saber o que aconteceu, porque tem município do lado que recebeu, aí não tem condição, né? O município do lado recebe, porque, olha, o que é que acontece? Primeiro, a gente tem que dizer, tudo bem, o seguro, o seguro é um seguro, não quer dizer que você vai receber. Eu tenho o seguro do meu carro, eu pago, não quer dizer que eu vá receber, só se roubar o meu carro. Eu espero que eu não pague, que eu já pago para ter uma garantia. Mas aqui na nossa Paraíba, é dificilmente o cara consegue lucrar alguma coisa na sua preponderância. Ele lucra, mas não lucra o que deveria lucrar. De feijão, milho. Aí eles vão e tiram uma foto pelo satélite. Aí essa foto é que eles vão dizer, olha, aqui lucrou e aqui não lucrou. Não pode. Então, é preciso que... Ou então incorporar um deputado, um senador, um grupo, chegar junto aí da União e tentar incorporar esse Garantia Safra para que os agricultores recebam como recebe o Bolsa Família, porque é um sofrimento muito grande. Então, está de parabéns aí à Prefeitura do Damião, através da prefeita Simone Azevedo, por ter conseguido recuperar aí o Garantia Safra 2019-2020 lá para a cidade do Damião. Olha a hora! São 2:48. 2:48, vamos correr aqui contra o tempo, senão a gente não limpa a pauta, Bruno. Senão a gente não limpa a pauta, meu amigo. E o chupacabra tá só na manha, né, chupacabra? Comendo aí comida de milho com titia Zerfinha lá em Areal, né, rapaz? Meu carro? Você não dorme em serviço, não, hein? Você não dorme em serviço. Eu quero falar agora sobre essa vacinação do pessoal da limpeza aqui de Campina Grande. Essa vacinação que foi encerrada ontem, né? Você vai ver aí as fotos. Até agora aqui, pelo que a prefeitura de Campina me passou, disse que recebeu 20.524 doses e aplicou as 20.524 doses. Significa o quê? Não, essa aqui tá atrasada. Eita, meu amigo, os caras botam uns dados atrasados num painel oficial. Pelo amor de Deus, nem para mudar. Ah, sinceramente, não dá para entender essas coisas. Vamos lá. Campina Grande conclui vacinação dos agentes de limpeza. A Secretaria de Saúde de Campina, nesta terça-feira, concluiu a vacinação de todos os profissionais da Secretaria de Serviços Urbanos, a SESUMA, que trabalham na linha de frente da limpeza urbana de Campina.
Ao todo, 786 trabalhadores, entre efetivos e contratados, receberam a primeira dose do imunizante contra a Covid-19. A segunda dose será aplicada no início de novembro. Vixe! Ainda? Meu Deus do céu! Pelo menos já tomaram uma, né? Por decisão do prefeito Bruno Cunha Lima, do PSD, foram incluídos também os catadores de produtos recicláveis, num total de 50, que estão cadastrados nas associações e cooperativas do programa Recicla Campina, além dos trabalhadores dos cemitérios, motoristas, pessoal que trabalha na varrição, capinação, setor de manutenção da malha viária, bem como os terceirizados que atuam exclusivamente na coleta domiciliar. Pois é, muito bom aí. Pessoal, tá, vocês estão vendo na foto aí do pessoal tomou a primeira dose. Isso é super importante. É, e, ó, pessoal, tomou a primeira dose, não esquece de voltar para tomar a segunda dose, hein? Porque é importante, só vai ficar imunizado quem tomar as duas doses, tá certo? E mesmo assim, manter os cuidados, meu amigo. Manter aí todos os cuidados, porque a situação não está boa, não. Tem que manter os cuidados para que as pessoas aí possam ficarem tranquilas. Não adianta só tomar uma dose e depois não voltar mais. Vamos falar sobre emprego, Bruno? Emprego é bom, o povo está querendo emprego. Olha, o Cine de Campina Grande está oferecendo hoje mais 89 vagas, viu, gente? 89 vagas hoje, quarta-feira, dia 23, de empregos, né? Essas oportunidades já estão lá no sistema do Cine. E é preciso que vocês entrem em contato com o Cine através do telefone. Vou citar aqui, olha, 988-56-1567, 988-56-1567. Vou citar aqui algumas vagas, viu? 4 vagas para açougueiro, tem que ter ensino médio completo, 6 meses de experiência na carteira. Vou citar só os que tem mais vaga. 6 vagas para auxiliar de mesas, também 6 meses de experiência na carteira, um ensino médio. 7 vagas para auxiliar de cozinha, ensino médio, mais 6 meses na carteira. 9 vagas para auxiliar de limpeza, ensino médio. Tá vendo, gente, que é importante estudar? Tem gente que só acha que aprendeu a ler e escrever, não quer mais estudar. Olha aí, ó. Antigamente, esses empregos aqui, o cara não precisava nem ler. Agora é ensino médio, viu? Preste atenção. Então, 9 vagas para auxiliar de limpeza, ensino médio completo, mais 6 meses de experiência. Deixa eu ver aqui. 4 vagas para cabeleireiro, escovista, ensino médio, mais 6 meses, viu? 3 vagas para conferente de carga e descarga, ensino médio, mais 6 meses de experiência. 5 vagas para cozinheiro industrial, ensino médio completo, mais 6 meses de experiência. Aqui mais 4 vagas para esteticista facial, ensino médio completo, mais 6 meses de experiência em design de sobrancelha e micropigmentação. Olha, rapaz, a sobrancelha tem que ter o design, viu? Tá pensando o quê, meu amigo? A coisa tá moderna. 6 vagas para manicure, ensino médio, mais 6 meses. E temos aqui mais 3 vagas para nutricionista, ensino superior completo, mais 6 meses de experiência. E mais aqui 3 vagas para promotor de vendas, ensino médio completo, mais 6 meses de experiência, tá bom? As outras vagas você confere lá no helenolima.com. São 2:54, 2:54. Você está acompanhando aqui o Jornal Imparcial. Deixa eu ver aqui. Vamos falar aqui sobre a Prefeitura de Sapé, que está estruturando aí um plano municipal de retorno às aulas. Sapé, que é a terra do abacaxi.
Agradeço a todos vocês aí de Sapé que acompanham o nosso programa Jornal Imparcial. Muito obrigado de coração, meu povo, pelo carinho da grande, honrosa e crescente audiência. Cadê aqui a matéria, rapaz, do lá de Sapé, pra gente falar aqui? Achei aqui nos meus alfarrábios. Por conta da pandemia do novo coronavírus, as aulas presenciais da rede municipal de ensino de Sapé seguem suspensas, mas em breve podem recomeçar de forma híbrida, ou seja, online e presencial. A prefeitura tem organizado o plano municipal de retorno às aulas para que em breve os estudantes possam retomar de forma segura. Estruturado pela Secretaria de Educação, Cultura, Esporte e Turismo, o planejamento dependerá da imunização da população contra a Covid-19 para ser colocado em prática. Recentemente, o prefeito Major Sidney do Podemos se reuniu com a titular da pasta, Fernanda Mendes, para definir a estratégia que será adotada pela gestão. Abre aspas. Precisamos nos preparar em termos de documentação e protocolos de retorno híbrido, mas essa condição dependerá da garantia de vacina para toda a população e controle da pandemia da Covid-19 em Sapé. Vamos precisar recuar até a bandeira verde. Fecha aspas, disse aqui o prefeito Major Sidney. São 2:56. 2:56. Alô, Carlos Suzuki, se prepara para a hora do chorão. Eu lhe peguei no flagra e não quero explicação. Não quero mesmo. Você com outro cara. Com que cara vou lhe dar o meu perdão? Olha, trio é preso em Itaporanga com armas de fogo, drogas e motos roubadas, meu amigo. Os caras, inclusive, tinha um aqui nesse meio de 19 anos que era foragido da polícia. Ele tentou matar duas pessoas, né? Graças a Deus que não conseguiu, né? Mas eles foram presos na tarde de ontem, né? Havia esse mandado de prisão contra esse acusado de dupla tentativa de homicídio. Ele tem 19 anos. A prisão foi lá no bairro Alto das Neves, em Itaporanga, no Alto Sertão Paraibano. Também foram apreendidos 2 revólveres, um simulacro, que é aquele revólver de plástico, como a gente fala, drogas, dinheiro, balança de precisão e 2 motocicletas que tinham sido roubadas na noite anterior lá em Pedra Branca. Outros 2 suspeitos de 20 e 17 anos também foram detidos nas incursões realizadas pelas equipes do 13º Batalhão. O trio foi levado com material apreendido à Delegacia da Polícia Civil em Itaporanga. São 2:58. 2:58. Vamos falar aqui que a prefeita de Juazeirinho e o comandante da Polícia Militar se reuniram para tratar sobre a 8ª Companhia Independente da Polícia Militar, que será colocada lá em Juazeirinho, né? Isso foi segunda-feira. A prefeita Ana Virgínia de Juazeirinho, do Avante, esteve na capital paraibana, onde se reuniu com o comandante-geral da Polícia Militar, Coronel Euler Chaves, oportunidade em que tratou a respeito da implantação da 23ª Área Integrada de Segurança Pública em Juazeirinho. A alcaldesa, que estava acompanhada do assessor especial Joca Holanda, tratou da implantação da 8ª Companhia Independente de Polícia Militar, que vai funcionar na antiga creche Edivaldo Mota, às margens da BR-230 em Juazeirinho, na Zona Leste, na Zona Oeste, no sentido Sertão. Vivi disse que são 6 meses de trabalho e desafios, período de intenso trabalho onde ela tenta fazer o melhor que pode por Juazeirinho. Abre aspas, seguimos o passo do avanço, porque o trabalho de segurança pública não pode parar. Fecha aspas,
disse a prefeita. A AISP em Juazeirinho contempla ainda uma delegacia seccional de polícia civil, uma delegacia especializada no atendimento à mulher e uma companhia independente do Corpo de Bombeiros Militar para atender 11 municípios da região polarizada por Juazeirinho. Três da tarde, chegamos aí às 3 da tarde, Brunão. Eu vou só aqui mandar um abraço para a Rebeca, que é assessora do governador João Azevedo, né? Ela está mandando aqui uma informação dizendo que o governador está assinando os contratos do programa Tá Na Mesa, que fortalece aí as ações de segurança alimentar. Valeu, Rebeca! Um abraço para você, minha amiga. Um abraço também para a turma boa que está ligado conosco. O Lula, né? O Lula aqui, que é 13 anos sofredor, tá dando risada aqui, né? Né, Lula? É, tem que rir para não chorar mesmo. Perdão. Vou só aqui passar o Fire, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. A turma que está no Facebook, porque a turma participa conosco no Facebook, manda um recado e quando a gente não diz o recado aqui, eles ficam cobrando, dizendo que não vai mais assistir o programa, né? Antigamente rádio se ouvia, mas hoje você assiste também, viu? Então quem é? Quem é? Deixa eu ver aqui que está. A Nevinha Alves. Boa tarde, amigo. Estou assistindo aqui em João Pessoa. Helena Lima, meu abraço. O Rodrigo Nogueira, manda um alô para o Sítio Cunha. Alô vocês aí, o Rodrigo Nogueira está pedindo para mandar um alô aí para todos do Sítio Cunha em Juazeirinho. Carlos Suzuki, vem-te embora com a hora do chorão. Só brega, porque eu vou-me embora e só volto, se Deus quiser, amanhã a partir de 2 da tarde. Continue nos acompanhando através do helenolima.com. Obrigado, Bruno Mix. Obrigado a todos vocês. Um abraço. Tchau, tchau. Acabamos de apresentar Jornal Imparcial, os dois lados da notícia. Apresentação: Heleno Lima. Jornal Imparcial. Atenção, você levita, você cantor do Senhor, venha gravar seu videoclipe para o YouTube e plataformas digitais na nossa produtora de áudio e vídeo, Web TV Estúdio Mix Produções. Fale conosco no WhatsApp 839-8752-7406. Faça um orçamento sem compromisso. Aceitamos todos os cartões e créditos. Web TV Estúdio Mix, qualidade é nossa marca. Você não conhece a melhor loja de som em Campina Grande? Bola Cheia Som Eletrônica. Variedade, qualidade, confiabilidade. É no Bola Cheia Eletrônica. No terminal rodoviário, na rodoviária velha, você já conhece. No Box 11, no centro de Campina Grande. Compra e venda de som, guitarra, baixo, instrumentos musicais, novos e usados em geral. É no Bola Cheia Som Eletrônica. Telefone para contato: 9-8706-6863. Qualidade, preço baixo, confiabilidade, o melhor para você. Bola Cheia Som Eletrônica. Assista nosso vídeo profético. Busque no YouTube por Bruno Adorador. Algo novo, cover oficial. Deus tem uma palavra para você. Contatos e convites: 839-8752-7406. Siga Bruno Adorador nas redes sociais. Bruno Mix Oficial. Trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Estúdio de ensaio para bandas, gravações, produção musical, jingles e spots, vinhetas. Parcelamos suas gravações em todos os cartões de crédito. Não perca tempo. Conheça já nossa estrutura, qualidade e preço baixo. Só no Estúdio Mix Digital. Entre em contato conosco. 839-8752-7406 ou no Facebook Estúdio Mix Digital. Qualidade é nossa marca.